legal, você está espectador da TV, a gente dá o programa Festa Show e sempre a gente está passando aqui na Estrada Piúva, né, da Casa Leão do Norte, né, desse sujeito aqui, esse que é o Zé, da, Zé do Norte, mas nós vamos falar com os clientes dele aqui, nós vamos falar a verdade, né, somente quem que é esse cabra. Estou falando com quem? Marcos. Marcos, bacana, né? Eu sei que o senhor é cliente aqui dessa casa há muito tempo, né? Vários amigos. Mais de 20 anos. Olha que joia, né? E aqui é um lugar que a gente sabe que é um centro cultural, né? Porque tem uns eventos, né? O Zé valoriza muito o Nordeste, né? E também a música sertaneja também, a música caipira, né? Isso é muito bom. Conta para nós um pouquinho desse ambiente que você vem sempre com seus amigos. Então, aqui assim, aqui na Redondeza, né, a gente tem vários comércios, mas a gente sabe que não depende só de um comércio, a gente precisa ter uns amigos também. E o Zé, com a Casa do Norte aqui, ele é um amigo da gente. Então isso que é importante, a gente vem aqui porque a gente tem amizade, a gente fica à vontade, a gente vem aqui relaxar mesmo, depois de dia de trabalho e tudo mais, né, que a gente vive. A gente pega, chega tarde, assim, vamos tomar uma cerveja, vamos mais uma, vamos Zé. Aí marca, liga para um, aí a pessoa vem, WhatsApp, né? Agora é WhatsApp, né? Claro. Aí marca, aí vem, aparece um, a gente fica batendo papo, a gente fica zoando o Zé, brincando com ele, né? Então, um ótimo momento, assim, de descontração mesmo. A gente vai falar, olha só o que eu vou falar. Até hoje, eu não descobri onde que o Zé nasceu. Eu pergunto, Zé, de onde que é? Paulo enrola, sou dali. A gente não sabe onde que ele é, sabe que fala que é Zé do Norte, mas um dia nós vamos descobrir. É. Você sabe que é assim, né? É, esse nortista aí não é bem... nordestino. Ora, fala que é catarinense, menos gaúcho. Ó, onde ele nasceu, o ano, o dia, o mês, isso ninguém sabe, tá guardado às 7 chaves. Ó, e o cabelo dele, ó, nunca fica branco, alguma coisa... É. Então, e o Zé é um cara muito legal, valoriza muito o nosso trabalho, a TV Agendão, o Centro Cultural do Forró nasceu aqui. É verdade, né? Gravando os programas, deu abertura para nós, né? E hoje foi crescendo e hoje a gente oficializou, chama Centro Cultural Nordestino. Porque acontece o seguinte, a gente começa a ter verbo, tem mais moral para falar, né? E quando se fala de música, tudo bem, as pessoas aceitam. Mas quando fala de uma região, né? E agora é oficial, né? E a novidade é essa, né? Então, foi criado em Osasco uma lei agora, dia 1º de setembro, né? O projeto de Paula, vereador de Paula, a cidade irmãs Osasco e a cidade Teresina, no Piauí, né? Aí o que é que nós estamos fazendo? Indo nos locais onde, de fato, né? Tem a comida típica do nordestino, tem as pessoas, né? Porque aqui é um nordestino de verdade. O ambiente, né? Verdade, né? E você o quê? Paulista? Sou paranaense. Ó, paranaense, né? Mas adoro a cultura nordestina. Mas a gente vai convidar ele também, toda a sua família, para dia 8 de outubro, nós vamos comer uma galinhada aqui, né? E o horário qual vai ser, Zé? A partir do meio-dia. Das 12 às 19 horas. Nós vamos comer até se lambuzar. Então, muitas vezes, a gente... de qualquer forma, agradecer a você por participar com a gente. Então você vai ver, nós vamos pôr lá no YouTube, né? Casa Zé, Marco, Casa Leão do Norte, aqui. Tudo bem? Tudo ótimo. Então é dessa forma, né? A gente fica muito agradecido e dizendo a você que a gente também, uma hora que tiver um tempinho, visitar Osasco, ver os nossos estudos de televisão. E a luta nossa, nós estamos criando os terminais de TV. Né? Então, mostrando tudo, nós tivemos agora, dia 7 até dia 10, em Caraguá, né? Um sucesso que vai vir para vocês também, tudo bem? Tudo. E vou mandar esse DVD gratuito. Esse que paga, tá? Pode deixar. Esse bicho não tem dinheiro não, tá? Pode deixar. A chave do cofre, o outro Marco lá que está produzindo, sabe onde está. Casa Nordestina Leão do Norte. Venha. O endereço, mais uma vez, é aqui, Estrada de Cabreúva. Número 2 aqui, né, Zé? 5 e 2. Repete.
5, 3, 8. Pronto, resolvi. Mudar a numeração nova. E finalizando aqui, hein? Pronto. Ótimo. Caramba, eu sou um pouco mesmo, porque o número aqui antigamente era 2. Mas é, só vai mesmo aqui, acho que não tem que.